Hoje temos atividade aqui na cachoeira. Vai ter uma corrida, tá tendo uma corrida aqui, muito bom. Já tá chegando o povo já aí. Aqui é o lugar que tá chegando o povo aqui. O povo tá chegando já aí, ó. Mostrando como se faz. Essa é a primeira das mulheres de saúde. E bora, Sara! Saúde! Aí, ó, minha chegadinha.